Não sei. A Cacau Show. Meu Deus, nada saudável, né? Ó, ele fazendo a festa nos refri. Não compramos nada, só compramos ovos, mas o refri ele garantiu. Muita coisa aqui. Olha, gente, a lanchonete. Olha isso. Comprar pão de forma. Tem de 12. Acho melhor comprar aquele mesmo. É esse, né? Não. Ah, é. Esse que é o de 5 e esse é o de 12. Vou pegar esse mesmo? R$ 25 do 7. Atenção auxiliares do jogadores do Corujão Viveia, por gentileza, compareçam ao balcão fiscal. Auxiliares do jogadores do Corujão Viveia, por gentileza, compareçam ao balcão fiscal. Dois alô. Dia 17 de junho, no Mix Mateus. Ofertas muito mais por até R$20. E atenção, só aproveita o desconto quem tem CPF cadastrado no Mateus Mais. Então baixe o app agora ou cadastre-se pelo site mateusmais.com.br. Compre nas lojas, informe seu CPF no caixa e economize. Não perca, é dia 17 de junho.
só, né? O link parece estranho? Desconfie. O Grupo Mateus não compartilha links de sites terceiros com seus queimadados. E lembre-se, suas senhas são 100% pessoais e sigilosas. Por isso, jamais as compartilhe. Mateus, juntos no combate a fraudes. Senhor cliente de um carro preto de placa OJS1H89 compareceu ao estacionamento. Entendeu? E aí eu queria que você me desse o seu preço, já disputando essas coisas. Você pode me dizer, ó, eu vou lhe entregar tudo. Agora, se eu for fazer o FIIs, é mais tarde. Entendeu? Tipo assim, entendeu? Detalhar, cada etapa da obra. Cobertura e assenta piso também, né? O valor de 40 você me entregava com piso no lugar. Piso e revestimento, não é isso? Só que aí eu queria que você abatesse a parte de piso e revestimento e abatesse também a parte do forno. Não, foi, é bom você me dar essa informação aí. É porque ele me disse assim, ele me disse que ele ia lá nesse período de fundação, que é para, né, já marcar alguma coisa, não sei o quê, durante a fundação. Vai pegar da qual? Pegar. Vou mostrar pra vocês como está. Ó.
Ó, ela já tá com algumas coisinhas. Mas, se vocês foram parar pra perceber, lembram que tinha tipo umas crostas assim? Aí, eu usei o Cif. Ó como ela ficou limpinha. Essa parte de baixo que eu não consegui tirar muito, tá vendo? Mas de resto, ficou muito limpinha. E foi isso no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do meu primeiro vídeo. Na parte do mercado, não saiu tantas nossas vozes porque eu acabei esquecendo o microfone em casa. Mas das próximas vezes eu levarei.